Nova Era Games, jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Fala pessoal, beleza? Vamos jogar um videogame? Trazendo mais um vídeo de UFC, dessa vez jogando aí no modo online, Anderson Silva versus John Jones. Estou no comando aí do John Jones, o cara escolheu o Anderson Silva, ambos são excelentes lutadores, certo? E a gente vai conferir aí o resultado dessa batalha épica. Não sou um jogador de apelar, sacou? Eu gosto de luta franca, de trocação franca. Gosto de usar todos os fundamentos aí do jogo. Vou pro chão, vou pra trocação, chute, clinch, né? O negócio é diversificar. Pra mim não basta ganhar o jogo, tem que dar um espetáculo. E a gente tá aí, ó, com o John Jones. Ele é um cara extremamente técnico em pé. Também não deixa muito a desejar no chão, ó. Tomamos um takedown aí, beleza. Mas dá pra administrar. O cara se mostrou extremamente cauteloso no ataque. A gente aproveitou a insegurança dele aí pra começar a fazer o nosso jogo, né? O cara se mostrando extremamente apreensivo aí na execução dos golpes. E a gente aproveitando aí as janelas, né? Que ele deixa entre um ataque e outro aí pra gente desferir uns golpes mais fortes aí, mais precisos, usando bem aí a esquiva, partindo pra cima aí, tentando mais alguns socos, cotoveladas, cara esquivando bem aí, mais um chute sensacional aí, entrou, mais outro, cara atacando aí, ó, conseguimos um tucking ball aí no cara, cotovelada, ó, tomamos no abdômen, grave, ó, Superman Punch. O cara se afastou aí, ó. Percebam que ele já mostra uma certa debilidade. Tentou o takedown, tomou um chutão. Mais uma vez conseguiu aí, levou pro chão. Tá tentando iniciar uma finalização aí, ó. Conseguiu, vamos brigar aí. Defender essa finalização, tá defendida. Vamos buscar, tentou mais uma vez. Vamos lá. Mais uma vez aí, conseguimos reverter a situação. O cara tá desesperado, o cara tá desesperado. O cara tá desesperado, mas não vai ser na finalização, meu irmão. Não vai ser na finalização. Desistiu, percebeu que a gente tá esperto aí no objetivo dele aí, na estratégia. Tomou uma joelhada voadora. O cara tá realmente... Agora vamos pro clinch, irmão. Agora vamos tentar joelhada na cabeça. Vamos ver, vamos tentar terminar a luta, hein? Vamos tentar terminar a luta, hein? Não, liberei o cara. Aí. Estamos castigando o cara, hein? Estamos castigando o cara, hein? O cara tá tentando aí, ó, uma série de rodadas aí com a perna. Uma acertou aí, beleza. Tá sob controle a situação. Vamos pro takedown. Tomou um suplex. É isso aí. Vamos passar a guarda e desferiu as cotoveladas nele pra ele ficar situado de quem é aqui, ó. Tá tentando levantar, conseguiu. Vamos continuar em pé então, compadre. Vamos continuar em pé. Partindo pra cima, ele continua aí na defensiva, guarda baixa, fazendo gracinha, tomou um token ball, tá tentando as rodadas aí, ó. O clássico chute do Anderson Silva, outra rodada, estamos defendendo bem. Atacou na linha de cintura, defendemos, ó, esquivamos, cotovelada. Opa! Cotovelada acertou, hein? Tá bambo. Foi pro takedown pra tentar segurar a luta. Fim do primeiro round. É isso aí. Primeiro round aí, vencido por pontos, sem sombra de dúvida. Se está gostando aí do vídeo e deseja assistir mais lutas aí no online, deixa nos comentários que a gente vai começar a fazer uma série aí, se todo mundo tiver realmente interessado em assistir as batalhas aí contra os adversários do mundo virtual aí. Confira o replay aí, ó, do primeiro tempo. E a cotovelada que podia ter decidido a luta aí, mas que veio tardiamente aí no final do primeiro round. Britney anunciando aí o início do segundo round. Vamos partir pra porrada franca e tentar decidir isso já nos primeiros segundos aí do segundo round. As meninas do UFC. Vamos lá. Já pulei a introdução aí, tá? Vamos pra porrada, meu irmão. Ó, o cara não dá um skip ali, porra.
Tá dando uns lags aí, mas isso só tá acontecendo, graças a Deus, aí. O momento em que a luta inicia, depois, durante o combate, tenho percebido que tá fluindo sem maiores dificuldades. O cara começou aí tentando atacar a linha de cintura, desferiu um chute na cabeça, conseguiu uma ajoelhada, o cara defendeu a segunda, acertou a linha de cintura. John Jones sentiu, percebam lá no canto superior esquerdo. Vamos tentar administrar, que nesse momento aí a gente só pode mesmo defender. Vamos ter que dar uma, conseguimos levar, suplex. É isso aí, a estratégia para defender aí no momento crítico é subir. Vamos tentar manter a luta uns minutos aí no chão, dar umas cotoveladas aí, vamos minar o adversário. Tentando levantar, conseguimos manter a luta no chão, desferindo várias cotoveladas aí. Pode terminar. Defendeu. Adversário lutando aí para levantar, continuar a luta em pé. Estamos na vantagem aí, ó. Cara, extremamente debilitado. Joelhada. Pode terminar. Cruzado. Cotovelada. Caiu. É! John Jones! Nocaute, irmão. É isso aí. Uma luta aí vencida, diversificando totalmente os golpes, dando um espetáculo sem apelação. É assim que se joga videogame, galera. É assim que se joga videogame. A gente não pode entrar numa de subjugar o adversário, de humilhar o cara. Isso aqui é uma diversão acima de tudo. E eu me divirto dessa forma. Lembrando aí que se você gostou desse estilo de luta e tá afim de ver aí mais combates online, deixa seu like aí e comenta aí o que você espera nos próximos gameplays aí do UFC Online. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Obrigado a todo mundo que assistiu. Dessa forma, conto com seu like, favorita o vídeo aí, compartilha com a galera e continue participando, deixando dicas, sugestões, críticas, porque aqui quem faz a diferença é você. Fiquem todos com Deus, um grande abraço e até o próximo vídeo.